E aí, tranquilo? Quem tá falando é o Zé, pra você que não conhece, trabalho aqui no meu escritório com compra, venda e manutenção de iPhone. E no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês como é que eu tô ganhando dinheiro aqui hoje. Então vou mostrar pra vocês algumas coisas que tá acontecendo por aqui. Vou mostrar também quanto que eu tô ganhando e vocês vão ver que eu tô pegando... Ah, ó, peguei um 11 barato e vou pegar também um 8 Plus barato e eu vou mostrar tudo pra vocês aqui nesse vídeo, tá? Então, pra você que é novo aqui, já deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aqui embaixo também, que isso me ajuda bastante. E meu Instagram é @ozielvidal. Se você não me segue lá, mano, você tá perdendo muito conteúdo, então se eu fosse você, eu parava o vídeo agora, pausa aí rapidão e vai lá no meu Insta, porque eu, Oziel, posso te ajudar a ganhar dinheiro com iPhone, eu posso te ajudar na vida em várias coisas que, tipo assim, mano, eu tenho muito a aprender com você, como você também tem muito a aprender comigo. Eu posto bastante coisa no Stories, bastante coisa no feed, então pra você conseguir aprender comigo, você precisa estar junto comigo, e pra isso, você pode ir lá no meu Insta, fechou? Bom, é isso, hoje tem algumas coisas pra eu fazer, eu tenho duas coisas, vou mostrar a primeira pra vocês, ó. A primeira é esse iPhone 8 aqui que a gente pegou recentemente, ele tá... com alguns detalhes, e eu paguei tipo um valor surreal nele. Surreal realmente, ele tá muito barato pra gente. Então, pra você que é novo aqui, vou falar, esse iPhone aqui a gente vai falar em outro vídeo, vou gravar outro vídeo só sobre esse iPhone aqui, porque ele merece. O valor que eu paguei dele é surreal, e assim que sair o vídeo eu vou deixar o card aqui em cima. Você procura no canal aí o vídeo do iPhone 8 Plus que eu peguei, fechou? Então, esse aqui tá muito barato, eu vou mexer nele mais tarde, só que agora eu já peguei um iPhone 11, eu vou mostrar quanto é que a gente pagou nele, demorou? Então chega aí. Bom, então, rapaziada, o iPhone que eu acabei de comprar, que é um iPhone 11, eu comprei e ele já tá vendido, ele tá aqui nessa sala aqui do lado, e eu vou mostrar ele pra vocês como é que ele tá. E por que que eu comprei ele, rapaziada? Eu já tô com o iPhone 11 pra vender, na verdade eu não ia comprar esse iPhone que eu comprei, porém o que acontece é que o meu cliente, ele queria um iPhone 11 de 64 GB preto, e aqui a gente só tem 64 vermelho, ou seja, eu precisei ir atrás e eu consegui um hoje mesmo, isso foi hoje de manhã, e hoje mesmo eu consegui ir atrás de um iPhone, consegui comprar um iPhone 11 de 64 GB, que vai dar pra ganhar uma moeda, vai dar pra gente ganhar uma grana. Quem não sabe, como eu falei, eu trabalho com revenda de iPhone, então eu trabalho com isso, revendo, então eu preciso comprar pra revender. Bom, eu vou mostrar isso pra vocês agora, então chega aí. Rapaziada, dá uma olhada nisso aqui, isso não é uma coisa linda de se ver. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem melhor, tá com as marquinhas que ele tá com marca de dedo, né, mas... Esse iPhone aqui é o iPhone que eu consegui achar aqui na minha cidade mesmo, sem precisar importar. iPhone de único dono. E inclusive, ó, por pegar na minha cidade, eu consegui pegar com caixa. Então ele veio com essa caixa aqui. Inclusive, vou mostrar aqui dentro pra vocês verem, mano. Dá uma olhada o que que tem, ó. Tá com caixa e tá com os manual tudo. Inclusive, ó, tem até a chavinha. Comprei com a chavinha. Comprei também... Ele falou que tinha um adesivo. Vamos ver se tá aqui mesmo. Nem cheguei a conferir, mas eu acredito que tá, hein? Aqui, rapaziada, ó. Tá até com o adesivo. O iPhone veio até com o adesivo. O adesivinho da Apple, nem isso o cara usou. Ou seja, mano, super confiável, super de boa. Provavelmente, pelo que eu vi, nunca foi mexido em nada. Nunca foi trocado nada. Nunca foi feito nada nesse aparelho aqui. Agora, pra voltar tudo com uma mão só lá, é complicado, hein? Vamos lá. Não, mas o cara, ele é incrível. Ele quer fazer tudo com uma mão só. Não sei por que que tem tripé. Não sei por que que inventaram o tripé, né? Não, tá certo, tá ao contrário, é tudo errado. Consegui pegar esse iPhone aqui também, além da caixa, com tudo manualzinho, tudo bonitinho, rapaziada. Eu consegui pegar ele também com fone de ouvido, ou seja, veio o fone. Esse aqui é o fone que veio junto com ele. Fone que, tipo, tá praticamente zero, veio junto com ele. E consegui também pegar o carregador original, a fontezinha original e o cabo também original, fechou? Então a gente conseguiu pegar, mano, esse aparelho nesse estado aqui. Eu já vou falar o preço pra vocês. Pra quem tá interessado em comprar iPhones como esse, a gente vende lá no Instagram Maçã de Ouro. Eu falei pra vocês ir lá no meu Insta. Se vocês irem na bio do meu Insta ou aqui embaixo também, vou deixar o link. Vou deixar o Instagram da minha loja, que é diferente. Eu não vendo no meu perfil pessoal, vendo lá no Instagram do Maçã de Ouro, que é a nossa loja aqui, tá? Então, esse iPhone já praticamente já tá vendido. Vocês vão ver ainda nesse vídeo, vou falar quanto é que a gente tá ganhando. Mas, mano, dá uma olhada como é que ele tá. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. É um iPhone de 64 GB, esse iPhone 11 aqui. Vamos lá, não transferir dados. Deixa eu liberar ele aqui rapidão. Pera aí. É, rapaziada, dá uma olhada no estado desse iPhone aqui, ó. Vamos ver. Esse aqui é o iPhone que a gente comprou. Ele tá com as marquinhas, sim, claro que ele vai ter umas marquinhas, até porque ele não é novo, né? Ele é usado. Mas... Deixa eu limpar ele aqui rapidão. Mas ainda assim, rapaziada, muito conservado. Dá uma olhada nisso aí, ó. Muito legal, muito bonito. Tem umas marquinhas, sim, básicas, por ser realmente de uso. Porém, mano, ó, a tela dele, principalmente, a tela dele tá impecável. Não tem, tipo, tem zero risco. Provavelmente sempre usado com película, bonitinho. E, mano, tá tudo funcionando, tá ligado? Tudo funcionando. Vou abrir aqui o ajuste pra vocês. Vamos lá, mostrar a saúde da bateria dele. A saúde da bateria tá em 83%. Dá pra usar de boa ainda um tempinho, tá? E a câmera dele também tá funcionando. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Essa aqui é a câmera dele. A câmera do iPhone 11. Eu tenho, inclusive, essa... Ó, vou mostrar aqui a frontal.
esse vídeo eu tô gravando com o meu iPhone 11, tá vendo aqui, ó? Um iPhone 11 gravando a câmera do outro iPhone 11, com a câmera do iPhone 11. Tudo funcionando, vocês estão vendo aí. Quanto que eu paguei nesse iPhone aqui, rapaziada? Esse iPhone 11 aqui, eu peguei ele por R$2.950. A gente pegou, conseguimos negociar. Quanto que vale um desse aqui na sua cidade? Comenta aqui embaixo. Esse aqui é o primeiro iPhone que a gente tá pegando hoje barato. Além desse aqui, a gente vai pegar um outro barato e eu vou explicar pra vocês o porquê, tá? Vou explicar agora pra vocês já entenderem. Vamos lá, vou explicar pra vocês por que a gente vai pegar pelo menos dois iPhones baratos hoje. O primeiro é esse aqui que a gente comprou. E o cliente vai ficar com esse iPhone 11, ele vai vir mais tarde, na parte lá da tarde. E a gente vai pegar, além dele, a gente vai pegar um 8 Plus, entendeu? Então esse aqui a gente pegou por R$2.950. E ele vai dar uma volta em dinheiro e vai dar um 8 Plus. Então no final desse vídeo aqui eu vou falar, além de mostrar como é que vai estar o 8 Plus, vou falar quanto que eu vou pagar também no 8 Plus dele, que também tá vindo barato. E quanto que a gente vai ter de lucro depois dessa negociação toda. Por enquanto, tem bastante coisa pra fazer no dia, mas assim que eu conseguir pegar esse iPhone, que vai ser só mais tarde, eu vou mostrar pra vocês, certo? Então, de início a gente já tem a primeira compra do dia. Eu comprei hoje, eram umas 10, agora eu não sei que horas são, mas deixa eu ver aqui. Não sei se tá certo esse relógio. Ó, agora é 10h55, o cara tava aqui até mais ou menos umas 10 horas, eu acho, que eu peguei esse aparelho. Foi tudo feito hoje de manhã, eu chamei o cara hoje de manhã e eu vou mostrar o anúncio pra vocês agora, cheguei. Agora eu vou fazer um negócio que faz tempo que eu não faço e é só pra fortalecer a credibilidade, né? Pessoal, antigamente eu fazia muito isso e hoje, devido à correria, quase que eu não consigo gravar. Até porque tem uns aparelhos que eu pego direto com o fornecedor. Eu também não gosto de ficar expondo tanto a conversa com os clientes, né, rapaziada? Então eu vou mostrar aqui pra vocês, só pra vocês terem uma base, cheguei. Tá, rapaziada, esse aqui é o anúncio que a gente viu, ó. Ele foi anunciado há um dia, ele tava anunciado a 3.100, eu consegui comprar, ó. É o mesmo iPhone 11, consegui comprar ele por 2.950 com todos os acessórios bonitinhos, fechou? Vou mostrar aqui um pouquinho só da conversa, tem que tomar cuidado pra não aparecer o cara, pra não ficar chato também. Ô rapaziada, esse aqui é o áudio que eu tava mandando pra ele, vou mostrar pra vocês. Interessa pra vocês, consegue fazer 2.950 com os acessórios bonitinhos? Se der certo já pode encostar ali, pô. Porque aí a gente viu o aparelho, se tiver tudo certinho como você falou. Ainda vai fechar assim. Tá tudo certo, né? Tá bonito. Pelo que eu vi no vídeo, tá legal. Depois disso aí, a gente fechou o aparelho, ele trouxe aqui, a gente deu uma olhada agora há pouco, ele acabou de sair, inclusive um salve pra ele se ele assistir esse vídeo, valeu, mano. Pô, cara, super gente boa, foi da hora pra caramba receber ele aqui. Agora, a gente tá realmente aguardando o próximo cara, que vai ser o comprador dele, que vai dar pra gente ainda um 8 Plus pra gente pegar, a gente vai ainda tentar vender ele, fechou? Então, tudo eu quero mostrar pra vocês aqui nesse vídeo, já mostrei a compra, a primeira compra do iPhone 11. Como é que foi a compra? Foi através do Marketplace, através de cliente final, que hoje eu acredito que seja a maior fonte de iPhone do mundo. Do mundo? Não sei, do mundo, mas do Brasil eu acredito que seja mais do que importação. Não significa que você não deve importar, mas eu acredito que a gente consegue ainda mais barato comprando de cliente final do que importando. A gente consegue pegar aparelhos em ótima qualidade, ainda assim pegando de cliente final mais do que importando, mais do que com fornecedor. Eu acho que realmente todo mundo deveria aproveitar essa fonte e agregar junto com importação, lógico, não deixe de fazer importação, importe também, compre também com fornecedores, mas cara, não abandone os clientes finais porque ali tem uma mina de ouro, fechou? Bom, é isso, por enquanto eu vou deixar correndo o dia porque agora eu vou gravar o outro vídeo do iPhone 8 Plus, vou deixar ele zero, ele tá com alguns detalhes pra fazer. Se você quer assistir o vídeo dele também, que eu peguei muito barato, você vai lá, vai aqui embaixo, se inscreve, que quando sair o vídeo você vai receber notificação, então ativa o sino. E assim que eu pegar o 8 Plus eu vou mostrar ele, aí eu vou chegar com os preços pra vocês de quanto que a gente pegou, quanto que a gente passou, quanto que a gente já ganhou de dinheiro e quanto que a gente vai ganhar na venda do 8 Plus, demorou? Então é isso, bora! Aí rapaziada, já tá de noite, como vocês estão vendo aqui, já tava quase saindo, na verdade eu ia terminar esse vídeo aqui só amanhã, mas a Alicia falou, vai lá, grava, termina de gravar, eu espero, já são 8 da noite, eu cheguei aqui de manhãzinha, tá ligado? Conseguimos fazer negócio, eu tô com os iPhones aqui na mesa, vou mostrar agora pra vocês o negócio que a gente fez naquele iPhone 8 Plus, naquele 11, lembra que eu falei? Vamos lá, aquele 11, como eu já falei pra vocês, a gente pagou nele R$2.950, fechou? Memorizou isso? Vou falar pra vocês agora. O meu cliente, ele voltou o iPhone 8 Plus e voltou mais R$1.500. Vou mostrar o 8 Plus como é que ele tá, vocês vão ficar de cara, porque tanto o 11 a gente pegou barato, como também esse 8 Plus a gente também pegou barato. Cheguei. Aí, rapaziada, ó, a gente tá uma bagunça aqui de iPhone. Esse aqui é o iPhone que a gente pegou, beleza? Esse aqui é o iPhone 8 Plus, esse aqui é o iPhone que a gente pegou na troca, então o cara deu ele e mais uma volta de R$1.500, beleza? Vamos lá, ó, esse aqui é o iPhone 8 Plus, ele tá tipo zero demais, tá com a película de vidro, ele não tem uma marca de uso, não tem nada de marca de uso, ele tá tipo realmente muito zerado, vocês conseguem ver aí, ó, ele tá, a tela dele também tá intacta, a traseira dele tá impecável, esse aqui também vai pra venda lá no Maçã de Ouro. Vou ligar ele aqui pra mostrar a saúde da bateria dele também, que tá muito boa. Tá ligando aí, já vou mostrar pra vocês com mais detalhes, tá? É, rapaziada, iPhone ligado, vou mostrar agora aqui pra vocês, vamos lá, ajuste, vamos descer ali em
bateria, saúde da bateria. Ó, a saúde da bateria dele tá aqui em 99%. Ou seja, rapaziada, tá praticamente zero. Mano, não sei por qual motivo ficou verde o vídeo. Eu acho que tava pegando a tela, né? Tava gravando a tela ficar verde o vídeo. Mas enfim, o iPhone ele tá muito bonito. E agora vamos pras contas que eu quero... Tô louco pra mostrar pra vocês quanto é que ele tá custando pra gente, fechou? Vamos lá então. Vou fazer essa conta diferente das contas que eu faço normalmente, tá? Então vou fazer uma conta aqui mais rápida e mais simples pra vocês. Como eu falei agora há pouco, deixa eu só diminuir o brilho dele aqui. Vamos lá então, rapaziada, ó. Como eu falei pra vocês, eu peguei o iPhone 11 por R$2.950 e vendi a R$3.300. Então R$2.950... menos, na verdade vamos fazer o contrário para ficar mais claro na cabeça de todo mundo. 3.300 menos 2.950. A gente já ganhou hoje aqui nessa venda do iPhone 11 R$350. Beleza? Então a gente ganhou aqui já tá no meu bolso R$350. Inclusive, esse aqui tá literalmente no meu bolso, ó. Tá aqui, tô mostrando pra vocês aqui, ó, pra vocês verem que o negócio realmente é real e acontece, beleza? Pegamos aqui, esse aqui é o dinheiro da volta, que tem 1.350 e o restante foi no Pix. Ele me voltou, então, 1.500, beleza? Já lucramos R$350, fechou? Pra fechar essa conta aqui. Além desse 350, considerando que ele me deu 1.500 de volta, vamos tirar aqui menos 13.300. O iPhone 8 Plus dele tá saindo pra mim por 1.800. Vou mostrar pra vocês aqui. Pior que eu não tenho aqui agora, tá desligado o Mac. Esse iPhone 8 Plus aqui então saiu pra gente por R$1.800. Então além desse 350 que eu lucrei na venda do iPhone 11, eu vou lucrar também na venda desse iPhone aqui. Por quê? Porque esse iPhone aqui eu consigo vender ele mais ou menos. Ele tá anunciado lá no Massa de Ouro por 2.200. Então vamos fazer aqui. 2.200 menos 1.800 vai dar um lucro de R$400. Ou seja, pegamos dois iPhones super barato. O iPhone 11 com caixa, carregador naquele status que vocês viram lá por R$2.950 e esse 8 Plus por R$1.800. Eu consigo vender aqui a R$2.200. Vou lucrar na venda do 8 Plus R$400. Vamos colocar aqui mais os 350 que eu já ganhei na venda do iPhone 11. Dá um total de 750 para fazer esse lance aí de pegar um, passar. O cara fez o upgrade, ficou feliz, ganhou o cliente. E além disso, a gente tá aqui com o 8 Plus barato na minha mão, fechou? Então, basicamente, esse foi o negócio que a gente fez dessa vez. Conseguimos pegar dois iPhones num valor, tipo, muito legal pra revenda, muito legal pra uso pessoal até. E vocês conseguiram ver mais uma vez que realmente tem como ganhar dinheiro com revenda de iPhone. Vocês que estão me seguindo aqui, quero falar pra vocês ir lá no meu Instagram agora e me seguir. O link tá aqui embaixo pra você participar lá, tá? Pra você ficar mais próximo de mim e tal. Quero falar pra vocês também que aqui embaixo eu vou deixar um link de um e-book. Pra quem não sabe, eu dou curso, eu tenho um curso, né, sobre revenda de iPhone, onde eu explico como que você pode fazer do zero ao avançado, como que você pode fazer para ganhar dinheiro com revenda e também com manutenção de iPhone. Porém, esse curso completo, que é o Massa de Ouro 2.0, ele tá de carrinho fechado. E hoje, o máximo que você consegue extrair de mim sobre revenda de iPhone é o conteúdo gratuito que a gente tem aqui no YouTube e é também um e-book, que na verdade é R$9,90, foi o nosso primeiro produto digital. E eu não vou nem ficar oferecendo, porque R$9,90 é troco de padaria, mas tá na descrição. E é só para você sentir um pouquinho do gosto. Como eu falei, a gente tem já um curso em vídeo totalmente gravado, porém você não consegue comprar agora, mas logo logo a gente vai estar abrindo o carrinho. Enquanto isso, você pode sentir um gostinho pequeno, mas que vai te ajudar também a entender um pouco mais sobre isso através desse e-book que custa só R$9,90. Fechou? Tá aqui embaixo, link do Instagram do Massa de Ouro, onde a gente vende os iPhones também, tá aqui embaixo. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e aí comenta aqui embaixo o que você achou dessa compra, se você compraria o iPhone 11 ou o iPhone 8 Plus, qual que você acha que valeu mais a pena. Eu quero saber de você quanto que vale também esses iPhones aí na sua região. Fechou então? Tamo junto, rapaziada, até a próxima, valeu, falou, fui!